longa. Era a tela longa. No, sorry. You don't have mine. Se a gente fosse pegar o trem aqui, com certeza já tinha perdido, né? Então vamos procurar agora. Super House. Hello. Não, até alguém me falar. Resolveu comer aqui porque a gente já tá com fome e ainda não achou. Mas aqui também perto da estação de trem, a gente ainda tem que procurar algum guest house. Aqui tem um grande sanel, aqui tem banheiro. Tem internet e tal. Wi-Fi. A gente vai comer e depois ele vai procurar na internet algum lugar pra gente dormir hoje, pelo menos. Então eu vou mostrar pra vocês. Eu nunca tinha comido nesse. Não sei, nem se tem no Brasil, talvez tenha, não sei. Olha, cara boa. Foi 213 rupias. No papel tava 179. Uhum. Mas tem os mais taxas lá e dá 213. Então a gente vai experimentar. Eu tenho também, olha, sauces, oregano, spice. Uhum. Tem alguma coisa de tomate, ketchup. Então. E também chili. Uhum. Semente de chili.
É pizza de frango. Vou provar pra mim. Bom, bacana. Só que tem pimenta, né? Eles ainda deram mais pimenta, mas já tem muita. Mas é gostoso. Já tem super pimenta. Gostei, muito bom, muito bom. Não, grande parece de meu mão. Uhum. Põe de ketchup e botão. Então a gente viu uma rota aqui pelo Google, que vai demorar mais ou menos 21 minutos. É até um guest house, a gente usou a internet daqui e achou. Olha. Então a gente já terminou de comer e agora a gente já vai procurar. Hotel, more or less. This is only refreshment. Hmm? Only refreshment. What is this? There is no room. No room. Go right, 10 minutes, whatever distance. You get one big garden. Mm-hmm. Next to garden, so many lodges are there. Before we know, more or less, how much fare? Yeah. Normal. Normally you get 600-700 mm-hmm. in that market area. Mm-hmm. Otherwise here 1,900 plus tax. Yes. You get cheaper there. Yes, thank you. Oh. Olha, escrito na português, Instituto de Artes Femininas, diploma, cursos, government authorization. Походу, вот этот гастхаус мы искали, но по всей видимости он уже 100-500 лет как не работает. Нашли центральный парк, походу. Лех, что нас немножко огорчает пока что. Где? А, gente, tô morta. A gente andou, aí encontrou a tal da casa da Fátima, Guest House, mas não é nada de casa, não é nada Guest House. Então a gente veio, achou esse parquinho. E aqui bonitinho, olha. Tem chafariz lá, coisa para as crianças, brinquedo. Tem uma pontezinha aqui. E logo assim, saindo daqui desse parque, na outra saída já tem. Pelo menos o Google disse que tem outra. Guest House. A gente vai tentar achar, né? Ver se dessa vez ele acertou, enganou a gente de novo. В общем, красивый, реально красивый парк. Крыска вон бегает, хомячок, Коля, тиратор. Грани. Ай, это очень красиво. Я вошел в тиратор. На, все рад. Рад. Такой вот зайчик тут. Мусорник вообще. Угу. Парк в конце. Спасибо.
Que coisa, né? Tá bonito. Olha que linda essa outra parte do parque, gente. Outro parquezinho. Olha. Nem parece a cidade. Esse parque. Outro lugar completamente diferente. Bom para fazer foto, sessão de fotos, né? Uhum. Olha lá uma flor no meio. Uhum. Flor de lótus. Lótus. Tem essa planta aqui, ó, que faz, que tem o negócio do cachixi. É essa planta que dá bolinha de cachixi. Onde? Essa aqui, vermelha. Uhum. Tipo essa, tem duas variações. Olha que vale a pena, a gente nem ia vir aqui. Muito legal, tem que vir com calma pra ver normal, né, bonitinho. Dá, não pelo canhete, dá pra snatch. Parece que tem japonês, olha ali. A entrada, não parece? Uhum. Legal. Essa pode japonês que lá no programa falar?